Então, hoje vamos falar do Maquiavel. E vou falar do Maquiavel, se calhar, de uma forma um pouco diferente daquela que é habitual. É habitual porque tentando, digamos, ver duas coisas. Primeiro, o homem e a sua circunstância, ou seja, um pouco na lógica do Ortega e Gasset, nós somos nós e a nossa circunstância. Portanto, a primeira questão é quem é o Maquiavel e a sua circunstância. Em segundo lugar, o que é que, na circunstância, tem influência no Maquiavel para ele fazer o que fez e dizer o que disse? E em terceira, o que é que ele propôs que fosse, que no fundo não foi. Maquiavel é uma pessoa fora do tempo, isto é, ele tem razão antes do tempo, e isto é uma coisa que eu digo aos senhores de uma maneira geral. Quem tem razão antes do tempo normalmente lixa-se. Normalmente a coisa não corre bem, porque as pessoas não gostam de grandes antecipações, que são imediatistas, querem a resolução do problema que está à vista e não futurologia. Bom, e portanto as pessoas ficam a falar sozinhas. As pessoas têm razão antes do tempo, normalmente ficam a falar sozinhas. É o caso do Maquiavel. Ficou a falar sozinho, era um homem genial e acabou, coitado, metido em São Cassiano, numa espécie de prisão domiciliária, e depois acabou em bibliotecário de segunda condição. Pronto, uma forma airosa de lhe dar de comer. Bom, vamos lá ver. Maquiavel, como se sabe, ele é conhecido pelo Florentino. O Florentino porquê? Nasceu em Florença. Florença era a capital da Toscana, que era um estado, que era um principado. A Itália era uma manta de retalhos, uma manta de retalhos, geograficamente. Vale a pena ver um mapa da Itália daquela altura, do final do século XV, século XVI, porquê? Por uma razão simples, porque se percebe o que é a desunião italiana. E isto é importante para a ciência política e para as relações internacionais, porque a desunião italiana só foi resolvida à força no século XIX, com o Cavour e com o Garibaldi, com a unificação italiana, e, portanto, ela é de tenra data. Ela é de tenra data. É preciso perceber que a unificação italiana foi uma espécie de fórmula violenta para uma ideia mais ou menos clara, que era, isto tem que ser tudo junto, porque já foi no tempo do Império Romano, e o que faz sentido é falarmos todos a mesma língua. Mas o facto é que já nem sequer falavam a mesma língua, não é? O florentino, que é a língua que se fala hoje e que nós chamamos italiano, não era a língua única em Itália. Havia napolitano, havia calabrese, havia uma série de variantes linguísticas, e o que foi imposto, a fórmula imposta, é de facto o italiano mais bonito, é esta linda língua que nós chamamos italiano, mas que não é italiano, é florentino. Era a versão de Florença da língua. Bom, embora fossem próximas todas, como é evidente. E esta questão da divisão é crucial, é a circunstância crucial. Ou seja, o que é que era a Itália? Não havia Itália, temos que pôr entre aspas. A Itália existia geograficamente, mas não existia mais do que isto. Bom, a Itália é uma manta de retalhos constituída por três grandes realidades geopolíticas. Primeiro, a sul, que era o reino de Nápoles e da Sicília, chamado depois o reino das duas Sicílias, e que pertencia à coroa de Aragão. E, portanto, por herança do rei Fernando Católico, caiu nos reis de Espanha. E, portanto, por absurdo que pareça, a parte sul, aquela enorme parte do sul da Bota e a Bola da Bota, era um reino que pertencia aos reis de Espanha, depois da unificação espanhola, aos reis católicos. Bom,
pertence primeiro a uma dinastia de Anjou e depois a seguir cai nos Bourbons. Bom, não interessa, isso enfim, é secundário. O que interessa é que era regido de uma forma praticamente colonial, as forças armadas e a nobreza principal era oriunda de Espanha e a organização, o governo daquela parte da Itália era dependente da coroa de Espanha. Depois, a meio, mais ou menos a meio da bota, apanhando obviamente Roma, havia os chamados Estados Pontifícios. Cuidado, não lhe chamem, como eu já vi, Vaticano. Não tem nada a ver com o Vaticano. O Vaticano é uma realidade nova, criada pelo Tratado de Latrão, através do senhor Benito Mussolini, no tempo do fascismo. Aquilo não é o Vaticano, são os Estados Pontifícios, que apanham uma faixa enorme da Itália. Não tem nada a ver com o que é hoje um bairro. Não, é uma coisa gigantesca. Esses Estados Pontifícios faziam do Papa um suzerano feudal. Portanto, o Papa, para além de chefe espiritual, era também ele um chefe de Estado à séria, um chefe de Estado com um território grande, um chefe de Estado à séria. Não era uma coisa praticamente simbólica. Bom. E depois, ao norte, havia um conjunto de principados fragmentários, uns maiores, outros menores, Mântua, enfim, era importante, Veneza, rico, por causa do comércio, e onde estava a Toscana, a Savoia, enfim, uma data de pequeninos estados que não tinham unidade política e que se combatiam, entre si. E que eram sistematicamente invadidos pelo norte. E isto é uma das razões do Maquiavel. Ele diz, isto assim não vai lá. Um país todo fragmentado, um país todo partido, não vai a lado nenhum, não tem força para se juntar. E aquilo que Maquiavel vê desde a infância, é as guerras permanentes. Por exemplo, quem viu a série, que eu recomendo vivamente, Borgia, os Borgias, vai ver que a própria Santa Sé fez guerra à Mantua, por exemplo. Não é? Portanto, havia guerras intestinas entre eles. Essas guerras intestinas não tinham fim por causa também do sistema da guerra. A forma de fazer a guerra naqueles países recorria sistematicamente à condota. O que é que é de condota? Eram guerrilhas, hoje voltou a haver, vejam bem, os Estados Unidos da América não foram os únicos. Quem começou com isso foi a França com a Legião Estrangeira. O que era a Legião Estrangeira? Era um exército, enfim, não quero estar a chamar nomes, porque senão leva um tiro, de pessoas cujo passado criminal não era investigado, vou pôr a coisa docemente, muitos deles com formação militar, e que formavam um corpo de exército que, não sendo bem do Estado, era pago pelo Estado e que servia para operações, sobretudo em África. A Legião Estrangeira. Vale a pena ir ver, nem Wikipédia, num sítio qualquer, no fundo, é um exército mercenário. É um exército mercenário constituído por pessoas sem medo, destemidas, bravas, cruéis, que não tinham propriamente que ter um passado impoluto como as Forças Armadas regulares. Bom, ora bem, em Itália havia um antepassado disto, que era a condota. A condota eram, no fundo, exércitos mercenários, muito bem treinados, muito bem apetrechados, que pertenciam como se fosse uma empresa que alugava serviços, e tinha um chefe, o dono da condota, chamava-se o condutor, condottieri, os condutores, eram aqueles que dirigiam a guerrilha, a guerra. A guerra não, aquilo não era uma guerrilha, era um exército
era um exército privado, particular, que vendia serviço. Bom, e o próprio Maquiavel vai pegar nisto e vai dizer assim, mas então, espera lá, isto faz parte da solução ou faz parte do problema? Faz parte do problema. Isto faz parte do problema, porque é do interesse da condota, é do interesse dos condottieri fazer guerra, porque se não houver guerra, não há negócio. E se não há negócio, não há papel. Anda tudo atrás do mesmo. Não há papel. E portanto, a própria condota, digamos, alimentava questiúnculos entre os Estados e depois vinha oferecer os seus empréstimos de uma forma perfeitamente mercenária. Ou seja, quem dá mais, quem dá mais? Olha, o senhor dá tanto, mas aquele dá-me tanto. Ele, se tanto lhes dava, fazer a guerra de um lado para o outro ou vice-versa. O que era preciso é que lhes pagassem bem. Aquele que pagava mais tinha a condota. Isto era um sistema que nunca mais parava, porque eu tinha que pagar mais para ter os bons ofícios da condota. Esta situação era uma situação degradante. Ela dava cabo da própria harmonia entre os Estados que constituíam a região. Aquilo não era mais do que uma região geopolítica da Itália. Bom, portanto, reparem, já temos aqui duas peças fundamentais que fazem o raciocínio e depois o pensamento naquilo. Terceira circunstância, Florença. Naquela altura, a Toscana, dizendo melhor, Toscana que abrange até ao mar, atenção, não é? A gente está a ver sempre Florença, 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 mas aquilo ia até Pisa. A cidade de Pisa era importantíssima, onde é a Torre de Pisa, aquela célebre torre inclinada, não é? Essa cidade era fundamental porque era a sede da marinha da Toscana, uma marinha poderosa, fantástica, cheia de judeus, muitos deles portugueses. Como, por exemplo, a célebre família dos Ximenes. Os Ximenes eram a família mais rica, uma das famílias judaicas mais ricas que emigrou para a Itália e que controlava boa parte da Marinha Santo Estevão. No fundo, era uma ordem militar onde, em vez de serem todos cristãos, havia imensos cristãos disfarçados, judeus disfarçados de cristãos. Entre os quais os célebres Ximenes. Nós temos montes de cristãos novos que foram para lá. Bom, isto tudo fazia parte da Toscana. A Toscana oscilava entre monarquia e república, monarquia e república. Na altura em que Maquiavel nasce, Maquiavel nasce em 1469 e morre em 1527, portanto, no fundo, o período de expansão dos portugueses, para aqueles que não têm bem ideia, não é verdade? Estamos, enfim, na época principal dos nossos descobrimentos e da nossa expansão colonial. Por conseguinte, Maquiavel nasce nesta altura, na época do Renascimento, uma época em que fervilhava a Itália toda com as artes, com uma vida académica, as universidades já tinham mais de um século, tudo fervilhava em torno das novas artes, do novo teatro, da nova música, da nova pintura, da nova escultura, e portanto é neste ambiente que o Maquiavel vai aparecer e ele nasce numa figura de jurisconsulto, de pessoas dadas ao direito e à política. E, tal como a família dele, ele vai para o curso de Direito, tira o seu curso de Direito e forma-se, digamos, naquela lógica dos juristas da altura deste novo humanismo, com brilhantismo, e no fundo envereda por aquilo que era a tradição da sua família. Eu pus uma nota no meu livro a dizer o seguinte: em dois séculos, a família de Maquiavel deu a Florença, à Toscana, 50 políticos. Não é mau, não é mau. Não é mau. Ou seja, em 200 anos, 50 políticos são parentes do Maquiavel. Portanto, era uma família de políticos. É uma família em que isto é recorrente. E ele era mais um brilhante jurista que
envereda pela carreira política. Bom, e, portanto, esta também é uma circunstância importante para a vida do Maquiavel, porque no fim e ao cabo ele vai seguir a sua tradição familiar. E quando ele começa a exercer as suas funções na República de Florença, eis não quando, em 1512, vem a restauração dos Medici. A família dos Medici é uma família extraordinária, uma família muito poderosa, muito rica, e que se diz, bom, eu não tenho grandes elementos de fundamentação disto, a não ser ter lido isto em vários locais, que ganhou dinheiro por ter inventado os comprimidos. Isto para nós parece-nos uma estupidez, mas que disparate, não é? Porque, reparem, a farmacopeia e a medicina que usava a farmacopeia na Idade Média era feita de infusões, chá, chazinho, mais umas folhas para isto, mais uns pozinhos para aquilo, e isto era muito pouco prático. A pessoa andava com um saco com folhas de uma coisa e depois folhas de outra, depois tinha que distinguir aquilo, sei lá que folha é esta, já está tudo seco, não faço ideia, isto é para fazer chá, não é? Dava-se a confusões. Bom, e por conseguinte, não era prático, não era prático. Havia farmácias que tratavam disto, mas o que é facto é que não era prático. E os médicos fizeram uma coisa, um dia, que é revolucionária. Fizeram eles o chá, depois deixaram evaporar a água, ficou um pozinho misturado com um pouco de água e passaram a pôr aquilo nos moldes de madeira, não é? Comprimiam aquele pozinho com o resto da água nos moldes de madeira e ficava uma esfera. E depois punham a secar e a esfera ficava dura. É o comprimido. É o princípio do comprimido. O princípio ativo do chazinho estava lá dentro, mas aquilo transportava-se numa caixinha. Não era preciso andar com um saco de folhas ou estar em casa a fazer chá, umas coisas que a gente não sabia o que era. Não, havia um comprimido para isto, um comprimido para aquilo, e aquilo é um avanço fantástico no progresso da farmácia. Ora, foi daí, dizem, que veio a grande fortuna inicial da família dos Medici. Medici que reporta à mesma etimologia da palavra medicina, não? Médico, medicina, tem a mesma etimologia, Medici. Bom, a confirmar isto está o brasão dos Medici, que está por todo lado. Se os senhores forem a Florença, ou então a Pisa, ou a Siena, vão encontrar aquele brasão especado em tudo o que é sítio. Qualquer casa tem um brasão. O que é? Se forem ver, são umas bolinhas, é um escudo e tem uma série de bolas à volta. São as tais pílulas que eles inventaram. Vamos achar que sim. É claro, pois às tantas há um médico que casa com uma filha de um rei de França e alarga a pílula de cima e pede ao rei, pede ao sogro, se podia acrescentar as flores de lis, sempre dava mais toilette, mas é que a pílula de cima do brasão está alargada e tem três flores de lis do rei de França. Um bocadinho diz, bem, isto agora não é só burguesia enriquecida, já somos também parentes da casa real dos Bourbons, isto agora fia de outra maneira. Estes Médici, enfim, agora este interlúdio, é porquê? É porque há todo um lado plutocrático nos Médici. Era uma gente, pronto, eram grandes mecenas, apoiaram as artes, apoiaram inúmeros artistas que acorreram depois àquela zona, mas quer dizer, havia ali dinheiro, havia ali, não havia só nobreza, nem sobretudo, havia sobretudo muito dinheiro. E os Médici, são monárquicos, como é óbvio, não é? Eles reinstalam a monarquia na Florença. E bem que o desgraçado Maquiavel, que estava a começar a sua carreira política, de um dia para o outro, vê-se na oposição. E de um dia para o outro, vê-se preso. Preso. Porque, é claro, ele era republicano contra, supostamente contra
supostamente, é uma boa frase aqui, esta é uma boa palavra, supostamente contra a monarquia. Não é verdade, como vamos ver, quer dizer, ele sentimentalmente terá sido, obviamente, republicano, até pela tradição familiar e até por, se calhar, por tradição, mas isto não é uma frase que se possa atribuir a Maquiavel. Em Maquiavel não há nada que seja absoluto. Nada. Nada. A resposta de Maquiavel será: depende. Depende. O senhor é monarca ou republicano? Depende. Mas depende de quê? Depende da circunstância. Se for para unificar o país, sou monárquico. Porque eu preciso de uma monarquia, preciso de um rei para unificar a Itália. E o sentimento nacional só vai existir em torno de um rei, de uma bandeira única, de um chefe. E, portanto, eu sou monárquico. Agora, se for para manter uma determinada rota, assim, pacífica, a chamada velocidade de cruzeiro, como a gente diz hoje, em termos de navegação aérea ou marítima, não, aí a República é melhor. Depende. Esta é que é a resposta de Maquiavel. Não é, ele não é favorável a nenhum absoluto, seja por natureza que for. É bom que percebam isso. Há uma frase que eu acho que qualifica o Maquiavel. É a frase em que lhe foge a boca para a verdade e que o transforma quase que num pré-romântico, num proto-romântico, mas que explica tudo. Eu amo a minha pátria mais do que a minha própria alma. Esta frase, ouçam bem, é a frase que resolve a equação do Maquiavel. Quem não tiver esta frase permanentemente acesa, não percebe o Maquiavel. Não percebe nada do que eu vou dizer a seguir. Eu amo a minha pátria mais do que a minha alma. E a pátria dele não é Florença, é Itália. E isto transforma-o num pré-romântico, num proto-romântico. Bom, Maquiavel é preso, não é? Porque era republicano, os outros não, mas não é contra o Bimba, prisão. Aonde escreve uma das obras mais conhecidas do mundo e a obra mais conhecida dele, e eu fico enervadíssimo quando dizem: então aí fale-me sobre a bibliografia do Maquiavel. É o Príncipe, e não sabem mais nada, é o Príncipe. Parece o concurso das Miss Universo, não é? Só sabem um livrinho, que era O Pequeno Príncipe, que tem para aí 10 páginas, que é um grande livro. Bom, portanto, epá, se calhar há mais na obra de Maquiavel que vale a pena referir. Provavelmente não a Mandrágora, que é uma peça de teatro, mas outras obras são fundamentais. A sua História de Florença é fundamental. O discurso sobre as primeiras décadas de Tito Livio é fundamental, a Arte da Guerra é fundamental, não é o Príncipe, é o Príncipe, é fundamental, mas não é o Príncipe só. Cuidado. Ora bem, mas então, escreve o Príncipe, e a questão, é claro, pois vieram logo os maldicentes que não pararam, a dizer: ah, pois, isto foi para dar graxa ao Grão-Duque da Toscana, cá está o gajo, não é? Está na prisão, aquilo deve doer, e o tipo dedica isto, quem diz e tal, é pá, já estou aqui a lavar, a dar um bocadinho de graxa nos novos patrões. Eu penso que isto é um mau entendimento do que é o Maquiavel. A vontade do Maquiavel é que surja um príncipe unificador. Um príncipe que seja aquele que pega na bandeira da Itália e que unifica a Itália. E, sobretudo, unifica a Itália, não é contra, não é dar cabo de Veneza, nos doges, ou, enfim, que circulavam, eram 3 ou 4 famílias importantes que alternavam, era uma espécie de república aristocrática elétiva, ou Mantua, ou a Savoia. Isso eram coisas
enfim, teria que ser resolvido, mas menores. O importante era dar cabo dos Estados Pontifícios e expulsar os espanhóis. Esse é que era o bico de obra, sobretudo destruir os Estados Pontifícios. E ele propõe. Ele propõe. Ou seja, a missão do príncipe, a grande missão do príncipe, eu amo a minha pátria mais do que a minha alma, a grande missão do príncipe é destruir os Estados Pontifícios, destruir a Igreja. Destruir! Ah, que exagero! Oh, senhor professor, que exagero! Não é não. Porque temos que somar tudo. O ataque dele para formar um Estado moderno passa por quê? Um, acabar com a condota e criar uma milícia nacional. Está, sobretudo na arte da guerra. Ou seja, isto faz parte do problema, estes mercenários só fazem parte do problema, vamos acabar com eles e o Estado tem a criar as suas próprias forças armadas. Pagas por si, dependentes do Estado, pertencentes ao Estado, não é? Cá com estrangeiros que se alugam. Primeira razão. Segunda razão. O Estado, para ser unificado, digamos assim, tem que acabar com o poderio da Santa Madre Igreja. Como? E reparem como ele põe o problema. Primeiro problema dos Estados Pontifícios. São suficientemente grandes, e faz falta um mapa aqui, suficientemente grandes para impedir a unificação do Norte com o Sul, que é uma fatia brutal ali no meio com Roma, mas são suficientemente pequenos para serem capazes de serem eles os unificadores da própria Itália. Portanto, fazem parte do problema. Se não fazem parte da solução, isto é uma lógica americana, fazem parte do problema e de facto é verdade. Segunda questão, e esta é a mais contundente. A Igreja Católica interfere nos negócios internos dos Estados. Como? Porque tem dentro dos Estados uma rede de conventos, bispos, paróquias, dependentes do Papa, que como é suzerano em Itália, utiliza a outra rede para espionagem, para influência, está a ver? E, portanto, o Estado é vulnerável por causa do vizinho militar que tem aqui, chamado Estados Pontifícios. E é vulnerável, porque tem uma rede lá dentro a mexer-se. E nós temos que dar cabo disto. Isto é a lógica do Maquiavel. E, portanto, o príncipe o que vai ter que fazer é uma espécie de reforma católica, é um absurdo. Ou seja, tal como acontece com os protestantes, com os anglicanos, com os calvinistas, tem que criar uma igreja nacional, tem que criar uma igreja que dependa do príncipe, que dependa do Estado, e não uma igreja transnacional que atua ao serviço de um poder político, geopolítico. Esta é que é a questão, de um poder geopolítico. Estão a ver? E, portanto, faz parte dos projetos de Maquiavel destruir a Santa Sé e destruir a Igreja. Não é só a Santa Sé. Destruir a Santa Sé é por unificação, como, aliás, veio a acontecer na unificação italiana. O Papa passou a considerar-se prisioneiro em Roma. Só se resolveu com o Tratado de Latrão do Mussolini. Os novos Papas diziam, a primeira coisa que diziam é, nós somos prisioneiros. Roubaram-nos a nossa terra, não temos nada. E o outro, Mussolini, não queria ter aquele flanco e disse, bem, vamos lá resolver isto de qualquer maneira, damos aqui uma igreja, quer a igreja de São João Latrão, quer, pega. Isto fica estrangeiro. E aqui o Vaticano quer. Então isto é estrangeiro. E quer mais, deu mais umas casinhas, uns palácios e tal. E eles assinaram o tratado e acabou a questão romana. Bom, e abdicaram do resto, não é vida. De maneira que, está a ver, portanto, há aqui uma dupla agressão à Igreja. A grupa é roubar-lhe os terrenos e depois destruir a ideia de que o Papa é
um pontífice máximo que interfere depois também na hierarquia da Igreja em todos estes Estados. Mas ainda há pior, não fica por aqui. Há uma terceira agressão, que é os conselhos que dá ao príncipe. Os conselhos que dá ao príncipe, que ele entende ser um novo entendimento fundamental para sobreviver, que é, no fundo, o que constitui aquilo que nós chamamos o hiperrealismo, são conceitos contrários à doutrina católica e cristã. Não é católica, cristã. Cristã. Por exemplo, o príncipe deve ocultar os seus vícios. Como? Então o príncipe não deve ser uma pessoa sem vícios? Não. Isso não. Isso não me interessa nada, sem vícios ou não. O que ele tem é que ocultar os vícios do domínio público. Ainda era uma altura em que o segredo funcionava, hoje não, com as redes e com as netas e com tudo. Foi um dos princípios, dos poucos princípios maquiavélicos que se desatualizou. Hoje é ao contrário, não é? O senhor, havia um Mayer no Canadá, parece-me que era de Ontário, ou de Ottawa, já não me lembro, que era gay e fumava crack. E a primeira coisa que ele veio dizer na televisão é que era gay e fumava crack. É ao contrário. Melhor é dizer, não é? O presidente Bush, filho, a primeira coisa que disse, eu sou alcoólico, eu ia, enfrascava-me loucamente, caía para o chão, moribundo, estive em coma. Porquê? Porque o príncipe hoje já não pode ocultar os seus vícios, porque é tudo conhecido, não há segredo. Mas isto é uma regra que começou há pouco tempo, começou com a eletrónica. Antes era assim, públicas virtudes, os vícios são privados. As virtudes são públicas, os vícios são privados. E é isto que vem do Maquiavel. O príncipe deve ocultar os seus vícios dos olhos públicos. Ora, isto não tem nada a ver com a doutrina cristã. O ser humano não pode ter vícios. O ser humano deve combater os vícios. E ele não diz isso, deve ocultar os vícios. E, portanto, mantém-nos lá em segredo, que não faz mal. Bom, segunda questão. Qual é o objetivo do príncipe? É o que diz o São Tomás de Aquino, praticar o bem comum. Que ideia! Não é nada disso. O objetivo do príncipe é manter-se no poder. Esse é que é o objetivo do príncipe. Manter-se no poder. E o que é preciso para se manter no poder? É preciso fazer tudo. É preciso fazer coisas boas, naturalmente, não é? Porque se só fizer coisas más não se mantém no poder, tem que agradar aos seus súbditos. Mas também, volta e meia, tem que fazer coisas más. E conclui Maquiavel. É inexorável que um príncipe, para se manter no poder, tenha de praticar atos imorais. E, portanto, um dos conselhos que ele dá ao príncipe, seja qual for, ao chefe, príncipe aqui não significa um fidalgo, significa aquele que vai ser o primeiro, princeps, quer dizer o primeiro, tem que cometer atos imorais. Obrigatoriamente, sou pena de, portanto, tem que mentir, tem que corromper, tem que ameaçar, tem que fazer uma data de coisas sinistras para se manter no poder. Porque esse é que é o objetivo, é manter-se no poder. E também tem que fazer coisas boas, como é evidente, tem que dar pão, é o stick and carrot. Eu diria, como já escrevi até, que há duas inovações fundamentais no Maquiavel que são de natureza metodológica. Primeiro, o rigor analítico. Ele, a primeira coisa que diz é: deem-me a verdade e não a virtualidade, e não o dever ser. Digam-me o que é, por mais escabrosa que seja a realidade. Por mais escabrosa, eu prefiro saber a realidade do que viver. E se repararem, a maior parte dos escritores antigos, utópicos, vivem numa quimera, vivem numa realidade alternativa, desde o Platão. Não é? Há sempre uma ideia transcendente. Aqui não, ele rejeita a ideia transcendente. Eu não quero saber disso para nada, eu não quero saber dessas...
da história bonita, do happy ending. Eu não quero, dê-me a realidade crua, mas a realidade crua é horrível. Não faz mal, é essa que eu quero, daqui é que eu parto. Primeira atitude, dirão os senhores, ah pois hoje. Não é ah pois em 1400 e tal. Ah pois, aliás isto já foi em 1500 e pouco, mas não interessa. No tempo em que o nosso império tinha, não é? A descoberta do Brasil é de 1500, estamos a falar em 10 anos, 15 depois. Vamos ver, os primórdios do império colonial português, ele está a dizer isto, nessa altura isto era moda. Não. Segunda grande diferença metodológica, inovação metodológica de Maquiavel, tem a ver também com o realismo, é a separação total da moral e da política. Total. Tudo o que nós lemos em São Tomás de Aquino, em Aristóteles, é para deitar para o lixo. Lixo! Não é nada disto. Aquilo que interessa é a eficácia da manutenção e do exercício do poder, ponto final, parágrafo. E de onde é que isto depende? Aliás, eu tenho até uma frase que tirei interessante, que eu vou ler do Jean Touchard, que é aquele autor que escreveu aquele enorme coleção sobre as ideias políticas. Maquiavel expulsa da política a metafísica, separa radicalmente a cidade de Deus da cidade dos homens e torna assim o conhecimento desta apenas dependente da razão humana. Ou seja, no fundo, ele também é precursor deste racionalismo homocêntrico, que não tem nada a ver com o seu tempo, até porque no tempo dele ainda funcionava a outra coisa e depois dele ainda funcionou a outra coisa. Bom, portanto, eu resumiria nestas duas grandes novidades aquilo que é a proposta neometodológica do Maquiavel. E quais foram as propostas concretas do Maquiavel? Aquela coisa da moralidade faz parte disto, é um corolário disto, não é? Aquilo que os senhores repetem de uma maneira quase mecânica, de que os fins justificam os meios, não é senão a moralidade dos instrumentos de intervenção. Os fins justificam os meios, significa, em português normal, vale tudo para atingir um fim, vale tudo. Bom, vamos lá ver o que é que são as grandes propostas de Maquiavel para, e que foram todas de futuro. Por isso é que eu digo, ele ficou a falar sozinho em São Cassiano, coitado do homem, e acabou a sua vida só, porque ninguém o percebeu na altura. Ou melhor, houve uns que o perceberam, mas não podiam confessar que percebiam e que já faziam aquilo. Houve outros que não perceberam mesmo e acharam que o homem era apenas um monstro e um estupor. Enfim, provavelmente também seria. Ora bem, vamos lá ver. Primeiro projeto, a unificação italiana. Isto era o do Império Romano, isto fazia parte do Império Romano, era o centro do Império Romano, isto tem a mesma cultura, tem a mesma história, tem a mesma população, nós somos... E porquê é que não está unido? Não faz sentido nenhum. Portanto, era preciso unificar o Império Romano. A Itália. Era preciso restaurar, digamos, a Itália. A Itália como unidade política. Em segundo lugar, aquilo a que se diz a instauração de uma nova república, que eu, aliás, escrevi como epígrafe. O que é que isto quer dizer? República aqui não quer dizer regime político no sentido estrito, também quer dizer isso, mas não quer dizer isso só. Quer dizer coisa pública, res pública, res, rei, coisa pública, coisa pública. Res pública quer dizer isso. Bom, a ideia, e isto vem sobretudo no seu discurso sobre a primeira década de Tito Livre. A primeira década, sim, os primeiros 10 livros de Tito Livre.
de Tito Lívio. A ideia é preciso um governo baseado no direito e no poder, no direito e na força, na autoridade. E, por conseguinte, ele, no fundo, deixa perceber um pouco a sua preferência pelo regime republicano, mas subordina isso aos fins. Qual é o fim? É a unificação. Não dá. A república não serve. Não é como a república que vamos unificar e tal. Tem que ser como uma monarquia. Com um príncipe vindo do norte, curiosamente. E foi o que aconteceu. Qual foi o príncipe vindo do norte que serviu de bandeira? Reparem, a república, a unificação italiana é feita pelo Cavour e pelo Garibaldi. Mas quem é a bandeira? É o príncipe da Savoia. Onde é a Savoia? É no norte da Itália. Cá está o príncipe que criou a nova dinastia do Estado Unificado de Itália, que era a dinastia de Savoia, os reis chamavam-se todos Vittorio Emanuele, Vittorio Emanuele, ou então Umberto. Eu ainda conheci o último rei de Itália, o rei de Maio, foi coroado em maio de 1940, ascendeu ao poder em maio 1945, pela abdicação do pai, rei de Maio, Umberto II, era um senhor, era uma pessoa notável, enfim, que foi maltratada em Itália, enfim, isso é outra história. Fizeram um referendo, depois aquilo deu para o torto, os soldados que vinham de fora e não sei o que também votaram a favor, monarquia ou república, espera lá, e ainda está hoje por resolver o resultado do referendo, está tudo nos calabouços do Supremo Tribunal de Justiça. Pois, isto quando não dá jeito, esconde-se. Viva a República! Desculpem o desabafo. Bem, mas enfim. Portanto, esta ideia é uma nova... A nova República tem que ser baseada... No fundo, tem que haver aqui competência, tem que haver autoridade, tem que haver um pouco esta ideia de que o agente principal, o frente, não pode exercer só a força. A criação de um novo tipo de exército, eu já falei disto, em vez da condota, portanto, como para quê? Para quê já agora? Para evitar a guerra? Sim, mas porque a unificação, ele já está a pensar na unificação. Se isto é um instrumento da divisão, temos que acabar com ele, mas temos que, o novo Estado vai ter que ter um exército único, vai ter que ter uma... Forças armadas únicas, uma armada única. Não pode ter a armada veneziana, mais a armada da Toscana, não tem que ter umas forças armadas únicas. Bom, a seguir, a ideia de que o interesse geral deve subordinar os interesses particulares. A razão do Estado. Os interesses particulares não devem opor-se ao interesse do Estado. Esta ideia é uma ideia muito interessante que, em certa medida, vai opor um modelo de Estado a outro, que é o modelo do contratualismo, que vai nascer pelo Locke, de que eu já falei, e que vai florescer nos Estados Unidos da América, sobretudo nos primórdios, que é aquela ideia de que o Estado devia ser mínimo. Epá, não, mais que isto não, já chega de Estado, o resto são interesses individuais, são interesses de particulares, são interesses dos indivíduos. E isto é tanto assim que ele até propõe que em algumas circunstâncias, se for necessário ao interesse público, pode haver uma ditadura. Ele não gosta de ditaduras, mas percebe que é preciso haver... Ora bem, isto é o que está a acontecer em Portugal. O próprio regime democrático concebe estados de exceção, ouçamos a palavra, fórmulas de exceção em que os direitos já não são respeitados. É uma ditadura que a própria Constituição e a lei autorizam. Para quê? Para defender o interesse público. O
está a acontecer. Estado de emergência, estado de calamidade, tudo isso são fórmulas de ditadura legal, de ditadura controlada pela democracia. Parece um paradoxo, mas é isto que acontece. Bom, e em terceiro lugar, ou em quarto, já não sei em quanto é que vou, a secularização do Estado. O que é isto, a secularização do Estado? O Estado não deve ser entregue a uma confissão religiosa, o Estado deve ser laico, não deve depender de nenhuma religião, ele próprio deve subordinar uma religião, deve subordinar uma religião. Ou seja, no fundo, a religião e a moral devem reduzir-se a um foro íntimo e o Estado deve controlar as atividades religiosas, subordinar as atividades religiosas do Estado. Maquiavel era um otimista, um pessimista, o que é que ele era? Bom, eu penso que ele era sobretudo um realista, não é? Aliás, ele é apontado como sendo o realista por excelência, um dos realistas por excelência. Mas o que é facto é que ele tem uma visão, lê-se nas entrelinhas, vê-se nas entrelinhas, que também é pessimista sobre a natureza humana. Isto é, há uma constância para a asneira da natureza humana. Isto é, se não houver um Estado forte, se não houver uma instituição bem estruturada com base nestes princípios que ele define, o ser humano tende para resvala para a asneira e, portanto, é fundamental o exercício da força. A força e o direito devem ser usados conforme as circunstâncias, a alturas de pomba, a alturas em que, se calhar, é preciso usar uma força. Diz ele, o príncipe tem é que ser obedecido. Tanto faz que seja obedecido pela estima como pelo medo. É muito interessante. Deve ser obedecido pela estima ou pelo medo. No fundo, nós temos até um provérbio que resume esta última parte, que é o medo é quem guarda a vinha, não é o cão, é o medo. O medo é que guarda a vinha. Quem guarda a vinha é o medo. E, por conseguinte, eu diria, enfim, que isto é o essencial daquilo que eu acho que é importante dizer sobre o Maquiavel. Estou aqui a olhar para ver se descubro mais alguma coisa. Ele teve 10 anos na prisão, esqueci-me de dizer isto, 10 anos de cárcere, não é mal, não é? É uma brutalidade aquilo. Da machuca qualquer pessoa. Bom, não acho que vale a pena dizer mais nada. Só lembrar o seguinte: quem é que eu costumo pôr a par do Maquiavel? Que é contemporâneo, reparem bem, 1478 a 1535. Maquiavel é de 1469 a 1527. São contemporâneos. E São Tomás More, Thomas More. Ah, mas não pode comparar. Posso. Olha, Thomas More era jurista, Maquiavel também. Estudaram pelos mesmos livros, ambos em latim. Universidade. Um era político, o outro também era. Thomas More chegou a chanceler do rei Henrique VIII. Não é verdade? Ambos tinham carreiras na família que levavam àquilo. Sim, senhor. Então qual é a grande diferença? É que Thomas More não vendeu os seus princípios. Nunca abdicou deles. Era um idealista. O Henrique VIII era amigo pessoal dele. Deu-lhe o maior dos lugares dentro do governo, Lord Chanceler. E, no entanto, quando veio a reforma
inglesa, feita por causa daqueles casamentos que o gajo queria fazer à viva força, e queria declarar nulo o casamento com a irmã do rei de Espanha, com a Catarina de Aragão, pai, mãe da Bloody Mary, que depois veio a seguir e limpou o sebo aos anglicanos, depois veio a meia-irmã, que era anglicana, que limpou o sebo aos católicos, era, a Inglaterra era um permanente conflito. Ora bem, quando ele suplica ao amigo, epá, reconhece isto, não, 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 ajuda-me. E ele disse, não, eu sou fiel ao rei, eu sou grande amigo do rei, e ele tirou-lhe tudo, tirou-lhe o cargo político, tirou-lhe as propriedades, tirou-lhe os títulos de nobreza, tirou-lhe a liberdade, prendeu-o na Torre de Londres, e ele acabou por tirar a vida, mandando-o decapitar, que era uma espécie de benesse que o tinham os nobres. Os nobres não podiam ser enforcados, tinham ser decapitados. Que sorte, estou a ver? Um privilégio do melhor que há. Decapitados à machadada. Era muito agradável. Bom, e é o autor da Utopia, o célebre livro chamado Utopia, que era uma crítica feroz, uma ilha imaginária, que era uma crítica feroz aos costumes ingleses e ao próprio rei. Uns morrem pelos seus ideais e não largam, morreu católico, morreu sem renunciar aos seus princípios. Os princípios não se negociam, os princípios não se discutem, a vida é irrelevante, o que interessa são os princípios, talvez. E o outro, e eu sou de contemporâneos, são colegas da política, são colegas de escola, ambos juristas formados pelos mesmos livros que eram circulantes nas universidades europeias, na mesma língua chamada latim. Ai, são comparáveis? São. Ai, são comparáveis? São. São duas atitudes opostas. Vão perceber? E, portanto, é muito interessante verificar um pouco a singularidade. É esta a questão. Era uma pessoa. A obra de Maquiavel é absolutamente singular. E tem uma coisa que ficou a pesar sobre ele. Eu não me lembro, não me lembro, ninguém se declarar maquiavélico a partir daí. O adjetivo maquiavélico ainda hoje é pejorativo. Pejorativo. Este fulano é maquiavélico. É mau, não é? O conceito que a gente tem é mau. E maquiavélico, este gajo é maquiavélico. Mas não fazem o que ele diz, fazem. E como ele próprio aconselhou, ocultem, mintam, porque o importante é fazer o que eu digo, mas não dizer que fazem. O próprio conselho de Maquiavel teria sido esse. Portanto, estão a praticar bem o maquiavelismo, que é mentir, dizer o contrário e defender que o princípio é manter o poder a qualquer preço. Portanto, há mais maquiavélicos do que aqueles que a gente acha. E pronto, aqui tem aquilo que me ocorreu dizer brevemente, para não ser exaustivo, sobre uma figura que é absolutamente referencial e incontornável na história das ideias políticas. Ponto.